Agora eu quero que você veja essa cena, essas imagens. Um homem foi preso na madrugada do último sábado. Ele estava tentando furtar um posto de gasolina na Avenida Simeão Sobral, aqui em Aracaju. Acompanhe as imagens, daqui a pouco você vai notar tudo, tá bom? A ação só não foi concretizada porque foi percebida pela central de vídeo monitoramento. As imagens mostram quando o ladrão pula as grades aí, e circula pelo imóvel até que um carro da polícia chega ao local e prende o homem em flagrante. Aí, nesse momento, o carro da polícia chega, essas imagens foram registradas pelo monitoramento da polícia e ele foi preso. Parabéns para a polícia que agiu rápido e também para o pessoal do monitoramento que estava atento no momento em que o ladrão tentou roubar este posto de combustível na Avenida Simeão Sobral. Obrigado, volta para mim, volta para mim.